Boa noite, pessoal. Boa noite. Muito obrigada por estarem aqui em mais uma reunião, né? Nossa, tão especial aí. Esse nosso horário é um horário dedicado para o nosso desenvolvimento, né? Então a a tem conversado bastante com a gente, tem buscado trazer ideias boas, assim e, e assim a gente está muito aberta a sugestões também vindo de vocês, porque a gente quer trazer para cá temas que façam sentido para todo mundo, né? Então, nada melhor do que vocês também trazerem para a gente sugestões de, poxa, podia trazer esse tipo de tema, é, é, a gente está sentindo esse tipo de dificuldade, vamos tentar desenvolver um pouco mais aqui. A gente está aberto também a receber isso de vocês para a gente poder compilar isso e, e correr atrás de poder trazer esse suporte. Mas hoje é, eu sugeri e a Adete prontamente aceitou que a gente tivesse o Yuri com a gente hoje. Eu vou deixar para ele dizer um pouquinho mais sobre, sobre esse, esse, essa trajetória dele, né? Aí, é, é, ele é a pessoa que é idealizadora de um método de desenvolvimento humano, né? O método Gênesis. Ele tem aí já vários, vários cursos, várias turmas de treinamento no método Gênesis. Ele teve um desempenho super bacana com mulheres. Da Mary Kay, que começaram a um, um, toda uma trajetória de desenvolvimento com eles, e com isso foi, foram agregando muito mais valor para o seu próprio negócio, né? Para as suas vidas, para as suas carreiras, nesse processo de desenvolvimento, que a gente começa a destravar muita coisa quando a gente para para gente, né? Quando a gente começa esse trabalho de desenvolvimento, que na verdade nunca acaba. A gente desenvolve uma parte, aí de repente a gente está num outro momento do nosso negócio e descobre que a gente tem um outro gargalo e aí a gente vai tra trabalha aquele outro gargalo e passa para um outro momento que descobre que tem um outro gargalo e assim por diante e ele tem aí um histórico super bacana a gente se conheceu pessoalmente eu tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente e batemos um papo com relação a essa questão. Ele, e aí ele falou: "Nossa, eu trabalhei, eu sei exatamente isso que você está falando, porque a gente desenvolveu um trabalho super bacana lá com um monte de diretoras que ficaram, que tiveram muito sucesso lá na Mary Kay e elas fizeram todo um trabalho comigo. Eu falei: "Nossa, a gente precisa te ouvir, precisa, eu preciso botar você para para toda a turma te conhecer. É porque a gente está nesse trabalho nessa busca realmente de entender como que a gente pode crescer internamente, né, pessoalmente, porque não tem jeito. O nosso negócio ele só cresce se a gente cresce. O tamanho do nosso negócio ele é um espelho do nosso tamanho. Então a gente tem que ficar maior para o nosso negócio acompanhar a gente ficar maior também, né? Então Yuri, olha, muitíssimo obrigada, muitíssimo mesmo obrigada por ter disponibilizado aí essa horinha para estar com a gente. Viu que eu sei que a sua agenda também é super corrida. É, gente, entendam que isso aqui vale ouro, tá? Peguem o caderninho de vocês, porque eu tenho certeza que vai ter muita coisa para anotar. Não deixem de ter o caderninho aí do lado, porque eu tenho certeza que tem muita, muita coisa aí que o Yuri vai trazer para a gente, que a gente vai achar que é ouro. Então, não percam essa oportunidade de estar bem atentos. Quem estiver fazendo outra coisa, tenta estar mais aqui atento com a gente, porque quando a gente está fazendo várias coisas ao mesmo tempo, acaba que a gente perde muita coisa, né? Yuri, muito obrigada e a palavra é sua. Oi, Fabi, boa noite, boa noite, boa noite. Obrigada aí pelo convite, né? Para mim é uma grande honra estar aqui com vocês, poder compartilhar um pouco do meu conhecimento, um pouco contribuir um pouco para que vocês possam crescer, para que vocês possam prosperar, para que vocês possam transformar a vida de vocês, né? Então, para mim é um grande prazer, Fabi. Muito obrigado. Como você disse, eu conheço bastante do mercado de vocês, eu conheço bastante do mercado de multinível e vendas diretas. Eu comecei com esse mercado, Fabio, eu não te falei, mas quando eu comecei há sete anos atrás, as minhas primeiras clientes foram da Mary Kay. E até hoje, a grande maioria das minhas clientes são de lá. Então, eu estou há quase sete anos nesse mercado, e há quase sete anos eu. eu eu acompanho bastante mulheres da marquei ou seja, eu estou há sete anos no mercado acompanhando pessoas de muitas de uma empresa, ou seja, isso já prova que eu faço um trabalho sério, né? Um trabalho focado, um trabalho focado em resultado, que para mim é o principal. Então conheço bastante no mercado de vocês, eu conheço bastante sobre as dores de vocês, conheço bastante pelos, conheço bastante os desafios de vocês. Eu tenho um histórico bem legal lá, eu sou bastante conhecido lá dentro pelas pessoas que trabalham na vendas direta, para as empreendedores, eu contribuí, ajudei, né? Várias diretoras a conquistarem carro, deve ter uma galera aí que eu contribuí, ajudei. E por que, que eu contribuí e por e por que que eu contribuí e ajudei? Porque eu ajudei. Eu não fiz a parte delas. Foram elas que fizeram o show acontecer e eu só dei ali o suporte. E agora é um grande prazer estar aqui, podendo compartilhar um pouco com vocês visto que é muito parecido, né? Eu tenho uma mentoria de vendas que tem 95 alunos, né? 93 são mulheres e dois são homens. Eu costumo dizer que eu fui ensinado a lidar com mulher desde quando eu era criança. Eu fui criado por quatro mulheres. Eu brinquei uma TPM a cada semana. Então, eu sei como lidar com mulher, né? Eu sei como lidar e eu fui adestrado, ensinado. Então, hoje eu vim aqui compartilhar um pouquinho com vocês sobre o que eu vejo em comum que são as dores de vocês, o que eu vejo em comum que são os principais impedimentos que impedem os empreendedores de multinível ou vendas diretas de prosperar. Tá bom? Deixa eu compartilhar a tela aqui. Vocês estão vendo aí, gente, a tela está cheia ou só dá um pedaço da tela? Tá cheio, slide, né? um slide, dois. Estamos vendo slide um, e slide 2, estamos vendo slide 1 e slide 2. então agora vai ver normal. Isso. Agora tá vendo cheia, né? Beleza. Show de bola. Esse aqui sou eu, Yuri Barbosa, tô há sete anos no mercado de desenvolvimento humano, treinador comportamental, tenho contribuído e ajudado muitas pessoas aí a transformarem de vida, a mudarem seu destino, a se tornarem mães melhores, pais melhores, profissionais melhores, amigos melhores, filhos melhores. Né? Meu Instagram é esse aí, arroba Yuri Barbosa, oficial, underline. Sou formado em administração de empresa, fiz a faculdade de administração pensando que iriam me ensinar a ser um empreendedor, só que me ensinaram lá a ser um empregado. Quem passou por isso aí? Eu fui fazer a faculdade de administração que eu pensei assim, nossa, eu vou fazer administração porque vão me ensinar a ser um empresário. Me ensinaram a ser um empregado. E aí eu fiquei frustrado, e comecei a minha trajetória no desenvolvimento humano, que é o que eu sou apaixonado por fazer. Essa hoje é minha única renda. Eu vivo do desenvolvimento humano, eu vivo de treinar pessoas. Eu não tenho outro, eu não tenho plano B, eu só tenho plano A e o plano A tem que dar certo. <laughs> então vamos lá. A Fabi me deu uma, falou que eu tenho uma hora. Eu falei com a Fabi, Fabi, quanto tempo eu tenho? É, porque, se, der, se me der algumas horas aí, eu falo facilmente umas três, quatro horas. Mas eu tenho uma hora aí para passar um conteúdinho para vocês. Então vamos lá. Principais impedimentos dos empreendedores no multinível e na venda direta. Ao longo dessa trajetória, acompanhando né, a galera de vendas diretas e multinível, eu tenho seis anos e quase sete anos de mercado e sete anos, quase sete anos de mercado, eu lidei com pessoas de vendas diretas e multinível. E eu percebi uma coisa: os problemas eles são os mesmos, só muda de endereço, só muda o CPF. Mas o problema que impede as pessoas de crescerem, de alavancarem, de terem sucesso dentro do seu negócio são os mesmos. Então, quando a Fabi estava conversando comigo e ela falando para mim os principais desafios que ela estava passando, que muitos de vocês passavam, eu falei: eu sei disso tudo que você está me falando, eu sei, porque isso tudo eu acompanho com a galera de lá. Por quê? São os mesmos. É o mesmo mercado, basicamente, com produtos diferentes, mas é basicamente o mesmo negócio, multinível e venda direta. Então, qual foi o primeiro? Mentalidade pequena em um negócio grandioso vocês acreditam que a do Terra é grandiosa sim ou não eu acredito e por que eu acredito porque é uma empresa consolidada no mercado é uma empresa né, que está em vários países é uma empresa que existe há anos e uma empresa onde pessoas estão prosperando de forma sólida então é um negócio grandioso só que não adianta eu ter um negócio grandioso se eu tenho uma mentalidade Pequena. E o problema das pessoas, elas estão na mentalidade. O que impedem muitos de vocês de alavancarem é a mentalidade que vocês têm. Muitos querem crescer, ter resultado, ficarem rico ganhar dinheiro, prosperar, dar o melhor para a família, dar o melhor para o filho, dar o melhor para todos. Mas a pergunta que fica é: a sua mentalidade é do tamanho que você quer? Essa é a primeira pergunta que fica. Por quê? Tudo está na sua mentalidade, tudo está no seu mindset, tudo está aqui. E é isso que muita gente não entende. A mentalidade, ela governa os seus resultados, a mentalidade governa as suas vendas, a mentalidade, ela governa o seu negócio. Uma pessoa com uma mentalidade pequena, ela tem um resultado pequeno. Uma pessoa com uma mentalidade grandiosa, ela tem o um resultado grandioso. Se você parar para observar as pessoas que estão no topo da empresa, as pessoas que estão lá no cargo, no nível que vocês gostariam de alcançar. São pessoas que têm uma mentalidade próspera, que têm uma mentalidade grandiosa. Por quê? Porque se elas não tivessem mentalidade grandiosa, elas não estariam lá. Zig tem uma frase bastante interessante que eu gosto muito. Ele diz o seguinte: todos nós fomos projetados para o sucesso e programados para o fracasso. Né? Todos nós viemos para ter vida e vida abundante. Né? Não sei no que vocês acreditam, mas no que eu acredito, eu sou filho do dono do Ouro da Prata eu vim para ter vida e vida abundância, eu sou imagem e semelhança do Criador. Ou seja, você foi projetado para o sucesso, só que ao longo da sua vida, papai, e mamãe ou pais substitutos programaram você para o fracasso. Como coisas, por exemplo, estuda, cresce, estuda, passa em um concurso, é, faz faculdade, passa em um concurso público, passa em alguém na vida. Se você não tem faculdade, você não presta para nada. Dinheiro é sujo. Dinheiro muda as pessoas. Se você não tem nada para fazer, vai vender alguma coisa. Te ensinaram que você não é merecedor, te ensinaram que você não é capaz. Ou seja, ensinaram para a gente a sermos um fracassado, a ter fracassos. Não é que nós somos um fracassado, porque eu costumo dizer o seguinte, Laís: existe o fracasso e existe o fracassado. Quando que a pessoa se torna um fracassado? Quando ela assume uma identidade fracassada. Quando ela tem um fracasso, ela bate no peito e fala: Eu sou um fracassado. A partir desse momento, ela se tornou um fracassado. Mas ter fracasso faz parte da vida de qualquer Mas isso não te, não te torna um fracassado. Só que muitas pessoas não entendem isso, e elas ficam lá com aquela mentalidade apequenada, com aquela mente pequena, e elas não prosperam. E aí, uma pessoa com uma mentalidade pequena tem um problema, porque ela se coloca em locais que pessoas têm mentalidade pequena, ela senta na mesa com pessoas de mentalidade pequena, ela anda com pessoas de mentalidade pequena, porque tubarão anda com tubarão e sardinha anda com sardinha. Então, o principal problema que impede as pessoas de prosperarem é a mentalidade que elas têm, por isso que eu passei primeiramente sobre isso. Às vezes, as pessoas elas vêm para o treinamento, para um curso, a minha principal tarefa é mudar a cabeça dela. Né? Vocês que trabalham com equipe, vocês que trabalham com liderança, que estão fazendo a carreira no negócio, a primeira função que você tem é mudar a cabeça de uma pessoa. Porque, se você não mudar a cabeça dela, ela não cresce. É o um medo de investir. Sim ou não? É o um medo de investir, é o um medo de fazer pedido. E assim vai. Ou seja, uma pessoa pequena tem resultado pequeno. Então, a primeira coisa que você tem que mudar é o seu mindset, a sua forma de pensar. Porque se você não começar por essa mudança, esquece. Você vai ficar no mesmo lugar sempre. Então, você foi projetado para o sucesso. Você nasceu para ter sucesso. Você nasceu para enriquecer. Você nasceu para ter resultado. Só que, muitas vezes, a gente foi programada por fracasso. Através de tudo que a gente ouviu lá atrás. Através, que, através do que a igreja falou para a gente, através do que a sociedade diz, através do que as pessoas falam, através do que tudo fala. Então, a primeira coisa, eu quero prosperar, eu quero enriquecer, eu quero alavancar, eu quero ter resultado. Beleza, muda a sua mentalidade. Porque se você não mudar a sua mentalidade, esquece, você vai continuar no mesmo lugar sempre. A primeira coisa que eu tive que fazer foi mudar a minha mentalidade. Quando eu comecei lá atrás, em 2016... Eu não tinha a mentalidade que eu tenho hoje, mas a primeira coisa que eu tinha que fazer era mudar na minha cabeça. Mudar a forma que eu pensava, a forma que eu me comportava, mudar as minhas crenças, mudar as minhas certezas, as minhas convicções. A partir daí, tudo começou a mudar. Então, a primeira coisa, mentalidade pequena em um negócio grandioso. Vai fazer com que você tenha um resultado pequeno dentro de um negócio grandioso. E sabe qual é o mais louco? O mais louco é que o mercado de venda direta e o mercado de multinível, ele é um mercado muito justo. Ele é um mercado muito justo, porque todo mundo... A minha câmera às vezes dá uma desligada. E por que ele é um mercado muito justo? Porque todo mundo começa do mesmo lugar, sim ou não? Todo mundo começa do mesmo lugar. Não tem aquele lance assim, ah, eu vou pagar 10 mil reais e vou entrar na frente. Não tem. Você começa do mesmo lugar. É um, é um negócio totalmente meritocrático. E detalhe: não é um negócio que olha para o seu currículo, não é um negócio que olha para sua faculdade, não é um negócio que olha para o seu conhecimento, não olha é para nada disso. O que vai ditar o seu crescimento é a sua grandiosidade. É você buscar conhecimento, é você mudar sua mente, é você buscar sua evolução e assim vai. Então, a primeira coisa que. Você precisa, se você quer mudar o seu business, o seu negócio, é mudar a sua mentalidade. Mudou sua mentalidade, mudou seu negócio. Não mudou sua mentalidade, não mudou seu negócio. Então vamos lá. Principal problema que eu vejo: mentalidade pequena em um negócio grandioso. Segundo principal que eu vejo: empreendedores e empresários com mente de empregado. Sabe? Às vezes você olha para a pessoa, ela tem um potencial incrível, mas a mentalidade dela ainda é da CLT. A, ela saiu muitas vezes da CLT, mas a CLT não saiu dela ainda. Ela, ela é um empregado, ela é um empreendedor, mas ela continua se comportando como um empregado. Domingo, eu não vou trabalhar. Porque domingo é dia de descanso. A pessoa, trabalha a pessoa Fabi, descansou a semana inteira. Aí ela quer descansar também no domingo. Ou seja, a pessoa descansou a semana toda. Semana toda fez nada, procrastou, sab... se sabotou, mas no domingo ela também quer descansar. Por quê? Porque disseram na CLT que domingo é o dia do descanso. E nada contra, tá, gente? Você que gosta de relaxar no domingo, tá tudo certo. Domingo é um dia que eu gosto de ficar mais tranquilo, que eu gosto de ficar mais com a minha família, e está tudo bem. Mas o problema está quando a pessoa não trabalha a semana inteira e ainda quer descansar no domingo. Ou seja, as pessoas, às vezes, elas têm uma. É, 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 elas estão no negócio autônomo, que elas podem fazer o horário delas, só que elas continuam agindo como empregadas. E é aí que é a pegadinha. Elas podem fazer os horários delas, elas são autônomas, não tem, teoricamente, ninguém para cobrar elas e o ser humano é impressionante mas o ser humano ele foi adestrado a ser cobrado cara o que me procura o que pessoa cara, eu já perdi as contas de quantas pessoas me procuraram e falaram assim para mim Yuri, eu preciso de alguém me cobrando cara o tempo inteiro eu escuto isso por quê porque a galera ainda tem aquela cabeça ainda está enraizada a cabeça de ser um CLT a, o, o, o povo brasileiro tem essa cultura o povo americano já tem uma cultura. Tem alguém que, é da, que, é, tem alguém que tra, mora na, nos Estados Unidos aqui, né, Fabi? O povo americano. Olha lá, a, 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 Maris, a Maris. Lá, a América, o povo tem uma mentalidade empreendedora. Uma mentalidade de não querer carteira, nem carteira assinada tem, né? Agora, no Brasil, ensinaram a gente a depender de uma carteira assinada, a depender de um CLT. Então, você vê um monte de gente hoje mega empreendedora com uma mentalidade de quê? De empregado que tem um empreendimento, aliás, com uma mentalidade de empregado. Tem um horário para trabalhar, né? Tem um horário para trabalhar, acorda a hora que quer. Na verdade, acorda a hora que quer, aí já é uma mentalidade de empresário, de pessoas mesmo. Mas a pessoa, ela tem uma mentalidade ainda enraizada de tipo, ai, eu tenho que ter alguém me cobrando. Ai, eu não vou investir. Ai, eu tenho que ser pago por um salário. E assim vai. Entende? Então vamos lá. Você é um empreendedor, beleza, mas a sua mentalidade de um empregado ou de um empreendedor? A sua mentalidade é de um empregado ou é de um empreendedor? Tudo começa por aí. Tudo começa por aí. Isso vai ditar se você vai ter resultado grandioso ou não. Então vamos lá. Por quê, gente? Um empresário, ele tem uma cabeça diferente de um empregado. O empresário, ele pensa em investir. O empregado, ele pensa em gastar. Sim ou não? Ele pensa em gastar. O empregado, ele está torcendo pelo final de semana. O empresário, ele está torcendo que o final de semana acabe. Cara, eu fico entediado às vezes. Às vezes eu estou no sábado e eu fico assim: cara, pelo amor de Deus, cadê a segunda-feira? Eu quero produzir, eu preciso fazer alguma coisa. Está muito parado o negócio. O empregado, ele fica calculando os feriados. O empresário, ele nem lembra que existe feriado. dia desse, a minha mentoria falou assim: Yuri, amanhã é feriado, vai ter aula. Eu falei: é feriado de quê? Nem estou sabendo. Ou seja, no olha o calendário. Eu me lembro da época que eu, era, que eu era estagiário, eu sabia no ano quantos finais de semanas eu teria. Eu sabia no ano quantos feriados eu teria, quantos feriadões eu teria. Eu sabia exatamente qual seria o feriado. Por quê? Porque naquela época eu tinha uma cabeça ainda de empregado. Eu não estava preparado para ser um empresário. Então, você tem uma cabeça de quê? Você tem uma cabeça de empreendedor ou você tem uma cabeça de empregado? Outro problema que eu vejo é, não gostam de vender. Né? Eu quero alavancar, mas eu não gosto de vender. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Não existe empresa sem vendas. Você está no negócio que você pode não querer a carreira, mas não querer vender você não pode. Por quê? Porque não existe empresa sem venda. Se a do Terra ela parar de vender no Brasil, ela sai do Brasil. O que faz uma empresa se sustentar é lucro. Então você tem que gostar de vender, você tem que ter prazer em vender. Gente, eu amo vender. Eu sou apaixonado por vendas. Porque tudo depende. Se eu tenho um negócio que dura, eu tenho um negócio que vende. Se eu tenho um negócio que faliu, eu tenho um negócio que não vende. Você pode olhar para uma pessoa que, quando ela está motivada ou quando ela está desmotivada. Se ela está vendendo, ela está motivada, porque quando ela está vendendo, ela está com dinheiro no bolso. Quando ela não está vendendo, ela não está motivada, porque quando ela está sem dinheiro no bolso, ela não está feliz, e aí entra aquele discurso que eu não acredito que é um discurso lindo para quem tem dinheiro. Dinheiro não traz felicidade. Para quem não tem dinheiro esse discurso é maravilhoso. Mas para para quem está sem dinheiro, está com dificuldade financeira, está devendo, dinheiro traz felicidade sim. Para quem tem muito é fácil falar, né? Mas para quem não tem traz. Então o povo que está com dinheiro no bolso é um povo que está feliz. É claro que não é só isso. Tem várias outras questões emocionais. A gente tem gente com dinheiro que está com depressão. O Whindersson Nunes, por exemplo, né? entrou numa depressão um pouco tempo atrás. Não é tudo, mas ele vai te livrar de muitos e muitos problemas. Entende? Então, tem que gostar de vender. E sabe o que é mais louco? É que não existe nenhuma profissão no mundo sem vendas. Vendas é a única profissão que existe no mundo. O médico ele tem que vender. O arquiteto ele tem que vender, o engenheiro ele tem que vender, o autônomo ele tem que vender, o empresário tem que vender, o fisioterapeuta tem que vender. Ou seja, qualquer profissão que você para para olhar é uma profissão que precisa vender. Não tem como crescer sem vendas. E sabe o que é mais louco? É que o tempo todo nós estamos vendendo. Eu aqui estou vendendo, porque Eu tenho que fazer você acreditar na mim, no que eu estou falando, eu tenho que vender a minha ideia para você. O tempo todo a gente está vendendo uma ideia, a gente está vendendo um produto, a gente está vendendo serviço. Quando você vai lá oferecer óleo para a pessoa, você está vendendo um produto. Quando você vai lá oferecer para a pessoa uma oportunidade de entrar na sua equipe, você está vendendo uma ideia. Ou seja, o tempo todo nós estamos vendendo algo. Você está vendendo o tempo todo. Então você tem que ter prazer em vender. Só que eis uma pessoa aqui que tinha problema com vendas. Eu tinha problema com vendas. Eu tenho um treinamento chamado Transformação, eu fiz 40 vezes esse treinamento sem vender nada depois. Porque eu pensava assim, cara, eu rodei, esse, eu rodei o Brasil inteiro ministrando esse treinamento. E aí, quando chegava no final do treinamento, as pessoas chegavam para mim e falavam assim: Yuri, o que você que tem mais para eu fazer? Aí eu falava assim, não sei, me chama no WhatsApp, porque eu não oferecia uma continuação. E aí no outro dia a pessoa não me chamava no WhatsApp e depois de um tempo eu vi ela comprando o um curso de outro. Mas por que, que eu não ofereci o produto para ela? Porque eu me sentia culpado quando eu estava vendendo uma coisa para alguém. Porque quando eu ia a treinamento que chegava a hora deles venderem algo porque em todo treinamento que você faz, uma imersão, vai ter um momento que ele vai ouvir alguma coisa. É normal isso acontecer? Aquela hora eu falava assim, ah, lá vem a pessoa vender. E eu levantava e saía da sala. Eu não gostava. E aí, consequentemente, lé o que, que eu fazia? Eu não vendia. Porque eu tinha essa sensação de que eu ia estar tá sendo chato se eu vendesse para alguém. Eu ia estar tá sendo irritante se eu vendesse para alguém. Até que eu fui a um treinamento... E aí um dos meus mentores, Marcelo, ele estava falando sobre pitches de vendas. E quando deu um intervalo, eu chamei ele e falei assim, Marcelo, eu sei que eu estou errado, mas cara, eu me sinto extremamente incomodado quando eu estou vendendo alguma coisa para alguém. Eu não gosto disso. E aí ele virou para falou assim para mim, Yuri, você acredita que o seu produto transforma? Você acredita que o teu produto muda a vida de alguém? Aí eu falei assim, eu acredito. Eu tenho vários depoimentos de alunos. Eu tenho muito, eu tenho uma pasta de depoimento de transformação no meu computador. E aí ele virou para mim e falou assim: então você é um egoísta. Eu olhei para ele e falei assim: como assim eu sou egoísta? Eu sou uma pessoa boa de coração, Marcelo. Eu nem ofereço outra coisa para a pessoa porque eu fico com pena dela. Como que eu sou ruim, egoísta? Não, eu sou bonzinho. Aí ele virou para mim e falou assim: sabe por que você é egoísta, Yuri? Porque você tem um produto que transforma a vida das pessoas, né? Falei, tem. Quando você deixa de oferecer um produto para aquela pessoa, você está deixando ela de ter a possibilidade de ter a vida transformada. Você está tirando o direito dela de decidir se ela quer ou não. Então, a tua obrigação é oferecer, a obrigação do cliente é aceitar ou não, mas a tua é oferecer. A tua obrigação é dar a possibilidade da pessoa conhecer o seu produto, da pessoa experimentar o teu produto, da pessoa ter uma vida melhor depois do teu produto. Se elas vão querer comprar ou não, são outros 500, mas você precisa oferecer. E aí ele falou uma frase que eu nunca mais me esqueci. Nunca mais eu me esqueci dessa frase, Bernadette. Ele virou para mim e falou assim, Yuri, vender é um ato de amor. E eu olhei para ele e falei assim como assim vender o ato de amor aí ele uri quando você dá para pessoa a possibilidade de ela ter uma transformação e você muda a vida dela através do seu produto você está cometendo um ato de amor por ela eu não conheço muito bem o óleo de vocês mas eu tô até para comprar o kit eu tenho que até falei com a Fabi lá né Fabi é... que eu quero botar no meu quarto para experimentar depois me chama Fabi que eu quero comprar tá? E aí é... eu não conheço, mas eu já ouvi n histórias do óleo, n história de transformação do quanto que é, que o óleo é, mudou a respiração de uma pessoa. até aquele de limão que é maravilhoso, que ele vem assim respira, hábito respiração inteira. Entende? De quanto que ele já transformou, do quanto que ele já contribuiu, do quanto que ele já ajudou, do quanto que ele já salvou pessoas. Ou seja, o teu produto, ele transforma. Então, quando você vai lá e trans oferece um produto para uma pessoa, você tá dando a possibilidade dela ter uma mudança na respiração dela, na autoestima dela, no sono dela. Porque o lavanda, não é lavanda que bota no um travesseiro? Na autoestima dela, no sonho dela, na vida dela. E aí você deixa de oferecer o seu produto para alguém porque você tem vergonha de vender. Cara, você está sendo egoísta. Você está deixando a pessoa ter a possibilidade de ter uma vida melhor. Isso não é um ato de amor por, pelo outro, é um ato de desamor. Sabe quando você olha para uma pessoa e você fala assim, cara, meu produto ia putz, e ajudar muitas a pessoa. Mas aí você fala assim: "Ai, ah, não, não vou oferecer não, porque vai que eu tô sendo chato. Vai que a pessoa não gosta". Então, você está cometendo um ato de desamor por ela, porque o seu produto poderia salvar a vida dela. Né? Como a Angélica falou, transformou a minha casa, a minha família. Ou seja, quantas casas, quantas famílias poderiam ser transformadas pelo produto, não só pelo produto, mas pela oportunidade de somar com uma renda dentro de casa, de somar com o dinheiro, de fazer com que as pessoas tenham um dinheiro para pagar um plano de saúde, para o filho, uma vida melhor, uma casa melhor, um carro melhor, sei lá. Mas olha a oportunidade que você perde, cara, de transformar a vida de uma pessoa por causa dos seus achismos, porque você acredita que está incomodando, que o que você acredita que está sendo chato, porque você acredita, cara, ofereça. Se a pessoa vai aceitar ou não, aí é outra coisa, é opção dela. Mas a sua obrigação é oferecer. É dar a oportunidade para a pessoa, Angélica, dizer sim ou não. Ela quem vai dizer, mas você tem que oferecer. Ah, mas se eu tivesse sendo chato? Meu, se eu tivesse sendo chato, eu vou continuar sendo chato, porque eu acredito e eu sei o quanto que o meu produto pode ajudar uma pessoa. Agora, se eu chegar e a pessoa falar assim, nossa, fulano é chata, deixa ela pensar. Caguei porque ela vai pensar. Eu vou ajudar quem quer. Eu vou ajudar as pessoas que querem conhecer o meu produto. E não para aquelas pessoas que vão falar que eu sou chato, que eu estou incomodando. Estou nem aí para elas. O mundo tem muita gente. A gente tem que aprender a parar de querer a aceitação do outro e começar a aceitar a gente se aceitar. Então, ofereça o produto para as pessoas. Se você acredita que o seu produto verdadeiramente transforma não tenha vergonha de oferecer. Tenha vergonha de não oferecer. Então olha para uma pessoa e fala assim, cara, eu vou transformar a tua vida com o meu produto. E venda. Vender é um ato de amor. Vender faz com que você contribua com o outro e faz com que você coloque dinheiro no seu bolso para que você contribua dentro da sua casa a sua família. Então a minha principal função hoje é fazer o povo acreditar, mudar a mentalidade, acreditar que é possível vender. Né? Muitas pessoas acreditam que vender é dom. Dom? Não. Tem para vender tem que ter dom. Tu já escutou essa, Fabi? Ah, Fabi, eu não tenho dom para esse negócio de vendas não. Ah, eu não tenho talento para isso não. Gente, não existe não. Vender não é dom. Vender não é dom, acredite. Vender não é dom, vender é técnica. Você tem técnica, você aprende a vender com técnica. Eu estou com uma mentoria de 95 pessoas, que é a minha mentoria de vendas. Tem gente lá que nunca não sabia nem vender, que está vendendo. Por quê? Porque é técnica, é estratégia. Então não venha com esse discurso que não tem dom para vender, porque não existe isso. Existem pessoas que têm mais facilidade com vendas? Existe mas não é dom, não é técnico. Quero um se tornar um excelente vendedor, desde que queira buscar conhecimento para isso. Então, o outro é que não gostam de vender. O outro é ficam preocupados com o que os outros vão pensar. Nossa, o que, que a minha família vai pensar? O que que meu pai vai pensar? O que que meu filho vai pensar? O que que a sociedade vai pensar? O que, que as outras pessoas vão pensar? Cara, a vida não é sobre o que as outras pessoas vão pensar, a vida é sobre o que você vai pensar. Se você depender do que as pessoas vão pensar, você está ferrado, porque cada um vai pensar de uma forma, cada um vai pensar de um jeito. Entende? A pior coisa que tem, a pior coisa que tem é, são as pessoas que escutam conselhos daquelas pessoas que nunca realizaram nada. Geralmente essas pessoas que ficam na arquibancada elas ficam lá de cima criticando quem está no jogo porque elas não têm coragem de entrar no jogo e elas criticam da arquibancada quem está jogando. Teve uma vez com uma mentorada minha, né? Isso foi mais ou menos 2018. Ela me mandou uma mensagem e falou assim: eu estou querendo sair do CLT, né? Eu não quero mais isso." Eu estou incomodada, eu estou insatisfeita. E hoje eu estou ganhando mais dinheiro com... Ela falou, estou ganhando mais dinheiro com o Mary Kay do que na CLT. E aí eu virei para ela e falei assim, o que, que te impede de sair do, da CLT? Aí ela falou assim para mim, cara, o que me impede hoje são meus pais. Eu fico preocupada com o que, que eles vão pensar. E eles falam que não é para eu sair da CLT. E aí eu virei para ela e falei assim, cara, me fala uma coisa. Seus pais são um exemplo profissional para você. Aí ela virou para mim e falou assim: Uri, meu pai e minha mãe não são um exemplo profissional para mim. Assim, o meu pai ele tem uma vida que ele conseguiu comprar uma casa, que ele conseguiu é, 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 a aposentadoria dele. A minha mãe ela ficou uma vida toda em casa cuidando da casa, e nada contra, mas não é o que eu quero para minha vida. O que eu quero é uma vida grandiosa, é uma vida abundante e o meu pai ele não tem essa vida e aí eu virei para ele e falei assim perfeito então faz tudo diferente do que o seu pai diz porque o seu pai ele sabe como construir aquela vida mas ele não sabe como construir uma vida abundante porque ele não teve acesso a esse conhecimento e ele também não está errado porque ele quer o teu bem ele acredita que o certo é aquilo mas talvez não necessariamente é o que você acredita porque você tem uma mente expandida, você tem uma mente diferente daquele que ele tem. E ele acredita que a vida é feita de CLT. Mas não necessariamente é o que é a vida. E aí a gente olha para o vizinho, que está te chamando de sacoleira, Adete. Que está falando, lá vem a Adete com aquela muamba. Só que quando você olha para a vida do vizinho, a vida do vizinho está uma bosta. E aí vem o primo que fala que agora você é moambeira, mas quando olha para a vida do primo, ele está pedindo um dinheiro para a família dependendo de papai e mamãe. Aí você olha para o outro e tu começa a olhar os exemplos. Se você parar para olhar os exemplos que mais te criticam são as pessoas que menos devem ser olhadas. Você tem que entender uma coisa: você tem que olhar para os modelos de sucesso e tirar o olho dos modelos de fracasso. Você precisa entender que você precisa se conectar com pessoas que querem a mesma coisa que você tem. Cara, eu fui para um mastermind há três semanas lá no em São Paulo e quando saiu de lá a gente foi para um restaurante. Eu olhava na minha frente tinha um bilionário, do meu lado direito tinha um milhão multimilionário, da minha, do minha diagonal assim tinha outro milionário, aí do outro lado tinha outro. Aí eu estava lá, olhando para um lado, olhando para o outro. E, gente, desculpa, mas eu estava me sentindo um bosta naquela mesa. E eu falei assim para mim, é essa mesa que eu quero sentar. A mesa que eu olho para um lado, olho para o outro e falo assim, meu amigo, eu sou um ferrado. Não era o Flávio, não. Eu olho para um lado, olho para o outro e falo, meu amigo, eu sou ferrado. É essa mesa que eu quero sentar porque essa mesa ela vai me levar para cima e essa essa mesa ela não está criticando porque eu estou vendendo ela não está criticando porque eu estou fazendo a ou b essa mesa ela está me motivando a fazer mais e mais e mais e mais ao invés de me criticar então muitas vezes a gente quer aceitação a gente quer aprovação daquelas pessoas que nunca realizaram nada então, a primeira coisa que eu faço, anotem isso aí. A primeira coisa que eu faço quando uma pessoa me critica, eu faço algumas perguntas para mim mesmo. A primeira pergunta é: quem está me criticando? Essa é a primeira. Quem está me criticando? A segunda pergunta que eu faço é: Essa pessoa é um exemplo para mim? E a terceira pergunta que eu faço é: ela tem resultado? Se, ela, se a pessoa que está me criticando é uma pessoa que eu reconheço, ela passa para a segunda pergunta. Se ela é um exemplo, ela passa para a terceira pergunta. Se ela tem resultado, aí eu escuto. Agora, se ela não é um exemplo para mim, ela não passa nem da primeira pergunta. Como é que eu vou aceitar a crítica de uma pessoa que nunca realizou nada? Não dá e é isso que a gente precisa parar vocês estão no mercado disruptivo um mercado que tem um, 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 que tem um, um, tem um mercado gigante pela frente só que muita gente não conhece agora está menos desafiante né porque muita gente já está começando a olhar para o empreendedorismo diferente né já está mudando um pouco a cultura mas ainda tem aquela meia dúzia lá que vira para você e fala assim: Bernadette, você não vai arrumar o um trabalho, não? Dá ranço, não dá, Bernadette? Fala assim: eu trabalho. Não, tu foi um trabalho. Então, eu trabalho, por quê? A maioria acredita que a CLT é um trabalho. Só que aí, quando você vai conversar com essa pessoa, você fala assim: você está feliz em seu trabalho? Ela está reclamando do chefe o dia inteiro, insatisfeita, depressiva, com problema de estresse alto, e falando assim, eu não aguento mais o meu trabalho. Então, como que eu vou ouvir uma pessoa dessa? Não tem lógica. Eu vou ouvir uma pessoa que tem resultado. Eu vou ouvir uma pessoa que é o quê? Que é uma autoridade para mim. Essa pessoa é a pessoa que eu vou ouvir. Eu vou, eu vou colar com a, com a Fabi e vou falar assim, Fabi, me, me passa a sua cabeça aí. Como é que você pensa? Como é que você age, como é que você se comporta? Porque se você quer ter o resultado o que ela tem, é simples. Copia o que ela fez. Escuta o que ela tem a dizer. Porque ela sabe como ter resultado. Por quê? Porque ela tem. Então, escute pessoas que têm autoridade, pessoas que têm resultado, e não pessoas que não têm resultado. Um dia desse, uma pessoa veio falar assim... É... Eu postei alguma coisa e a pessoa falou assim, Yuri, é... que que você... qual é a sua formação? Perguntou para mim. Mas não foi uma pergunta... Ah, botou assim, haha, eu quero saber qual é a sua formação. Botei uma caixinha de pergunta. E ela falou assim: Haha, qual é a sua formação? E aí eu virei para ela e falei assim. É... A minha formação, já que é muito importante para você, é administração. Mas a minha melhor formação é em ter resultado. E aí eu botei aquela placa aqui. Está vendo essa placa aqui que eu estou apontando? Essa aqui. Essa placa aqui foi um reconhecimento que eu ganhei há umas três semanas, não, três semanas não, uns dois meses atrás de um dos meus mentores que corresponde ao faturamento de 5 milhões. E aí eu virei para ele e falei assim, eu tenho esse resultado aqui, ó, de 5 milhões de faturamento. E aí eu entrei no Instagram da pessoa e... Como eu trabalho muito tempo em desenvolvimento humano, o corpo fala e a gente aprende a entender a fazer a leitura facial de pessoas. E eu olhei para a cara dela, né, um rosto, um olho caído, um olhar de tristeza, eu falei assim, espera aí. Essa pessoa não é um exemplo para eu escutar. Então você tem que entender e tem que ser inteligente. Quem eu escuto? Quem eu escuto? Essa pessoa tem resultado? Não tem. Então não vou escutar ela. Essa pessoa, eu sou muito prático, gente. Eu só escuto quem tem resultado. Em resultado, o quê? A pessoa tem um resultado na saúde, então eu vou escutar ela. A pessoa tem resultado no espiritual, então eu vou escutar ela. A pessoa tem um resultado no casamento, então eu vou escutar ela. Cara, como é que eu vou escutar uma pessoa que é perito em destruir casamento? Se eu quero melhorar o meu casamento, como é que eu vou pedir conselho para essa pessoa? Quando eu sentar numa mesa com essa pessoa, Odete, ela, a pessoa vai virar e vai falar assim: casamento é uma merda. É só infelicidade. É isso que ela vai me falar. Por quê? Porque ela vive isso. Como é que eu vou escutar uma pessoa que tem problemas financeiros a como organizar o meu dinheiro, a como investir o meu dinheiro? Como é que eu vou escutar uma pessoa que ela é uma pessoa frustrada profissionalmente, que não gosta do que faz, que não E eu quero crescer. Então assim, seja inteligente. Se pergunte: quem é a pessoa? Ela é um exemplo para mim? Tem resultado? Isso, e para de se preocupar com o que vão pensar, sabe por quê? Se você não faz nada, você é criticado por quem faz muito, se você faz muito, você é criticado por quem faz pouco, e se você faz mais ou menos, você é criticado por quem faz muito e por quem faz pouco. Então, se for para ser criticado, eu prefiro ser criticado por quem faz pouco. Porque, se tem uma coisa que você nunca vai conseguir é agradar todo mundo, esquece. Isso não rola. Porque cada um tem uma forma de pensar. Cada um tem uma forma de achar. Entende? Então, para de querer ouvir todo mundo. começa a fazer o que você quer fazer e não o que as pessoas querem que você faça. E esse mercado de venda direta ou multinível, vocês escutam muito disso. Lavar a sacoleira, vai arrumar um trabalho, vai arrumar um trabalho sério, lá vem a chata que só quer saber, lá vem a chatinha da do terra, e assim vai. Lá vem a bitolada que só pensa nisso, e assim vai. Então, vocês vão ouvir tudo isso, mas o importante é que você está em paz com você, Gotas que Conectam. Gostei do seu nome, Gotas que Conectam. Muito bom esse storytelling. Entende? Então, é cara, vai fazer o que você quer fazer, sabe? E não o que as pessoas querem que você faça. Ponto. Se eu tivesse me importado com o que as pessoas iriam pensar sobre mim, eu não teria construído o que eu construí. E eu ouvi muita coisa. Né? Eu ouvi muita coisa. Eu ouvi coisas do tipo. Ah, ele é novo demais. Quando eu comecei, eu tinha 26 anos, agora eu tenho 32. Mas eu tinha 26 anos, eu tinha cara de literalmente uma criança. Se vocês forem no meu perfil, vocês vão ver uma foto de quando eu comecei o meu primeiro treinamento. Então, ele é pequeno demais, é, é, ele é magro demais, é, a voz dele me irrita, é, ele não tem experiência, ele é novo, e assim vai. Mas eu nunca liguei para isso. Eu sempre tive uma coisa na minha cabeça. Cara, vocês podem falar o que for de mim, mas vocês vão ter que aplaudir o meu resultado. E várias pessoas que me criticaram lá atrás, elas vieram depois me pedir ajuda. Porque ao invés de eu pegar aquela energia, ao invés de eu falar, me lamentar porque estavam desdenhando de mim, porque estavam duvidando de mim, eu pegava aquela energia e falava: eu vou esfregar na tua cara, eu vou ter resultado e você vai ter que me aplaudir. E aí, não deu outra. Várias pessoas que me criticavam, cara, hoje elas me aplaudem, hoje elas pedem minha ajuda, hoje elas pedem meu direcionamento, hoje elas pagam caro pela minha mentoria. Mas um dia elas desdenharam de mim. Entende? E aí, o que, que acontece lá na frente? A pessoa bate no seu no, nas suas costas e fala assim para você: eu sempre acreditei em você. O louco sem resultado é louco, o louco com resultado é gênio. Então, faz o teu e para de pensar o que vão achar, o que vão pensar e está tudo certo. E, mas, para isso, entra o terceiro ponto, que é a falta de inteligência emocional. É aí que está o grande lance. Daniel Gulliman, no livro Inteligência Emocional, alguém já conhece esse livro? Daniel Gulliman ele é conhecido como o pai da inteligência emocional. No livro dele, Inteligência Emocional, ele traz um dado interessantíssimo. Ele traz um dado que 87% das pessoas fracassam na vida por falta de inteligência emocional e 13% fracassam por falta de inteligência técnica. Então, se você olhar parar para ver o porquê que você não consegue avançar, porquê que você não consegue prosperar, porquê que você não consegue crescer, a gente para em um ponto: inteligência emocional. Eu te provo, quer ver? Você sabe tudo o que tem que fazer, sim ou não? Por que, que não faz? Você sabe o que tem que fazer para crescer dentro da do terra, sim ou não? A receita de bolo já está pronta. Eu tenho certeza que tem algumas métricas, quantas pessoas você tem que falar por dia? Né? É, é, é. Tenho, eu tenho que ter que ter essa métrica. Por que, que não fala? Por que quando pega o telefone e fala assim, ai, não gosto de falar no telefone? Ai, não quero. ai, Amanhã eu faço. Aí amanhã amanhece e você não faz. Você prepara toda a roupa da academia. Amanhã eu vou para academia. Quando chega o outro dia, você fala: ai, quer saber? Eu não vou, não. Eu vou emagrecer. Eu vou emagrecer. Vou fazer dieta, estou focada. Aí aparece o doce na tua frente tu come. Aí tu fala, mas eu não deveria comer o doce, mas comeu. Tá triste, come. Tá feliz, come. Tá triste, compra roupa. Tá, tá, tri, tá feliz, compra roupa. Gasta mais no cartão do que deveria. Sabe que não deveria gastar mais do que do que do que recebe, mas gasta. Ou seja, se você parar para analisar, você vai entrar um ponto, a inteligência emocional. Né? A pessoa que está em cima do peso, ela sabe tudo de dieta. O gordinho, gente, sabe tudo de dieta. Você pode fazer uma consultoria de dieta. Por que, que ele não consegue fazer a dieta? Porque ele tem o quê? Problemas emocionais. Ele come as emoções. Por quê? O que faz com que a gente não prospera é a inteligência emocional. O, no, o nosso racional é o nosso lado idealizador. O nosso emocional é o nosso lado realizador. O que impede a gente de alavancar é a inteligência emocional. O cliente que a gente não liga, que fica procrastinando, o medo de falar em público. Eu sei, eu tenho certeza que alguém tem medo de falar em público aqui. O medo de falar em público. E muitas vezes esse medo de falar em público não deixa você crescer, porque você fica pensando assim, meu. Mas se eu crescer, eu vou ter que falar em público. E isso cria um bug na tua cabeça, uma crença limitante. Você não cresce por causa do medo de falar em público, por causa do medo de abordar as pessoas. Porque não acredita que merece. Né? Porque tem uma outra coisa que eu passei direto aqui. Ah, aqui, ó. porque tem uma outra coisa que eu passei direto. Romantiza o negócio tratando como hobby ou instituição de caridade. Cara, eu bato toda hora na tecla com as minhas mentoradas. Meu, o seu negócio é um negócio, não é instituição de caridade. Se você quer fazer caridade, vai dar cesta básica. Trabalha para vender muito para comprar cesta básica para dar. Trabalha para vender muito para dar de oferta na igreja. Trabalha para vender muito para dar para a nação. Sei lá, mas o negócio, gente, precisa ser, tem, precisa ser enxergado como um negócio. E às vezes a pessoa olha como negócio como uma brincadeira. Só que não é uma brincadeira, cara, é um negócio que pode botar muito dinheiro no teu bolso, que pode mudar a realidade da tua família, que pode mudar a realidade da sua casa, mas ele nunca vai acontecer se você continuar romantizando ele. Pensa com, cora, pensa com a sola do pé, não é com coração. Ó, negócio, negócio não tem coração. Negócio não tem coração. Negócio é um negócio. Não é uma instituição de caridade. Você quer fazer caridade, arruma outro jeito de fazer, mas seu negócio não. Então não romantize o negócio. Eu sei que muitos de vocês estão na do terra por causa da transformação que ele trouxe na sua vida. Acontece muito disso, a pessoa ela usa o produto, ela tem uma transformação incrível com o produto e aí ela começa a querer fazer caridade com o produto. Ela fica com aquela ânsia, meu, preciso ajudar as pessoas, precisa, mas você também precisa receber muito bem por isso. Até porque quanto mais você ganha, mais você consegue ajudar. Então, a melhor forma de você fazer caridade é ganhar muito dinheiro. Porque quanto mais dinheiro você ganhar, mais pessoas você consegue ajudar. Faz sentido, gente? Mais você doa na igreja, mais você contribui cesta básica, mais você faz tudo. Então, vamos lá. O seu negócio é um negócio e não uma instituição de caridade. Ah, eu vou dar um produto. Cara, ó, quando você dá produto, você perde lucro. Não, dá produto. Não, eu vou dar produto para um parente. Não, não é para dar nada, não. É para comprar. Ah, me dá um olhozinho aí, aquele da respiração. Olha, ele tá tanto. Não tem essa de dar. Você está perdendo um lucro. A não ser que seja uma parceria estratégica com um, um influencer. Pra... É, aí são outros 500. Mas, cara, é, um, é uma instituição... Não é uma instituição de caridade. Quer ver outra coisa que eu vou pegar a maior galera agora? Quer ver? Vender fiado. Aí eu pego. Aí eu pego a galera. Aí eu peguei, né? Vender fiado. Essa desgrama de vender fiado, velho. É uma loucura. Para de fazer isso, pelo amor de Deus. Se a pessoa ela quer comprar fiado, não vende. Porque tu tem que reinvestir. E de onde tu vai tirar dinheiro? E sabe o que, que acontece? Quando dá uma dor de barriga em quem te deve, a primeira pessoa que fica sem receber é você. Sabe por quê? Não tem nenhum vínculo. Não pode botar na SPC, não pode botar na Serasa, não pode botar na Justiça, pode fazer nada. Aí ela vai e não te paga. Aí você ainda fica puto. Fica puta. Droga, ninguém me reconhece. As pessoas ficam me dando calote. Cara, vai continuar dando calote se você continuar vendendo fiado. Então, assim, se eu fosse você, conselho. Para de vender fiado. Corta e para. Porque se você vender fiado, você vai continuar tendo problema. Olha lá, meu apelido é vendedora de amostra. Isso é bom ou ruim? É ruim, né? É bom? Então se é bom, é bom. Então tá bom não dou gota de ninguém exatamente não dá gota para ninguém é isso gente dá uma gotinha aí cada gotinha começa a falar ó, cada gotinha é 10 reais Quer a gotinha dá 10 reais aí que eu te dou a gotinha entende gente mas o negócio é negócio então entenda e reconheça esse negócio como negócio tá e gente trabalha a inteligência emocional de vocês né eu tenho muito cliente que cara eles chegaram e, e, e... Aprenderam sobre inteligência emocional e cresceram. Mas cresceram por quê, Yuri? Cresceram porque aprenderam sobre o negócio deles? Não, eles aprenderam porque aprenderam sobre inteligência emocional. Por isso. Eu tenho cliente que saiu do meu treinamento comprou casa. Eu tenho depoimento, sobre, relato sobre isso. Eu tenho cliente que saiu do meu treinamento e melhorou o casamento. Eu tenho cliente que saiu do meu treinamento e o filho voltou a dormir. Eu tive uma cliente em, em Contagem, em Minas Gerais, que o filho dela não dormia há oito anos. Há oito anos, o filho dela não dormia a noite toda. Ela falou: Yuri, tem oito anos que eu não durmo. E na época, ela me procurou pedindo ajuda para o filho e eu falei: quem precisa de ajuda é você. E ela assim: como assim o preço de ajuda? Eu falei: vai você no treinamento e depois você entende. Depois do treinamento, no dia seguinte, ela me mandou mensagem e falou: Senhor, aconteceu algo inacreditável, meu filho dormiu. Eu falei: Pois é, o problema era você. Então, as pessoas elas não estão prosperando, elas não estão crescendo por falta de inteligência emocional. Ontem eu estava conversando com uma cliente minha, eu falei para ela: Cara, se já é difícil, já é desafiante quando tem inteligência emocional, imagina para quem não tem. Imagina para quem não sabe lidar com seus traumas, imagina para quem não sabe lidar com as suas dores, imagina para quem, quem não sabe lidar com os seus problemas. Imagina como é a vida para essas pessoas. É impossível prosperar. Porque não tem inteligência emocional. Um não que recebe já faz mal. O cliente não quis comprar e ficou triste. Recebeu um, um você não consegue é o motivo para derrubar. A fragilidade emocional é um dos principais problemas que eu vejo que pessoas não prosperam. É um dos principais problemas que eu vejo que faz com que pessoas continuem em relacionamentos abusivos. Fragilidade emocional é um dos principais problemas que eu vejo com que as pessoas busquem aceitação. Um dia desse, uma cliente mandou uma mensagem para mim e falou assim: Yuri, meu marido só me coloca para baixo. Eu falei: não é o teu marido que te coloca para baixo, é você que se coloca para baixo com o que ele faz. Enquanto você for vítima dele. Você vai continuar do jeito que você está. Quando você aprender a se posicionar e deixar e entender e ter inteligência emocional para deixar o que ele faz afetar você, você vai prosperar em qualquer coisa que você faça. Só que o problema é que ele te afeta. E sabe por que ele faz? Porque ele sabe que te afeta. Aí eu dou o exemplo sempre do tio Zoeira. Todo mundo tem aquele parente que é o zoeira da família. Quando junta a família, ele zoa todo mundo. E aí, quando ele deixa todo mundo puto, mas quando os outros vão zoar ele, ele se zoa. Aí você fala assim, meu, não tem graça. Porque a pessoa fica se zoando. É a mesma coisa é Quando o outro faz algo com você que não te afeta, perde a graça que o outro fez. Agora, quando ele faz algo com você que te afeta, aí fica engraçado fazer. Então, um dos principais motivos que eu vejo com que as pessoas não prosperam é por falta de inteligência emocional. Você pode me trazer qualquer problema, que eu vou te provar que é a falta de inteligência emocional. Qualquer. Porque 87% das pessoas, isso é um dado científico com pesquisas. Não sei o que estou falando. Está no livro. 87% das pessoas fracassam por inteligência emocional. Porque tudo, a gente, tudo que impede a gente de crescer está lá. Medo, necessidade de aprovação. Dificuldade de dizer não, medo do abandono, autoestima baixa, falta de autoconfiança, crenças, programas mentais, não sabe lidar com medo, não sabe lidar com raiva, não sabe lidar com a tristeza, não sabe lidar com, com alegria, não sabe lidar com amor. Às vezes a pessoa ama em excesso ou não ama. Entende? Ou seja, o que vem atrapalhando, o que mudou a minha vida, o que mudou o meu jogo foi a inteligência emocional. E eu falo isso para todo mundo. Quer melhorar a sua vida, quer melhorar os seus resultados, quer mudar a sua história? Busca aprender inteligência emocional. É aí que começa tudo. É aí que começa a raiz dos seus problemas. É aí que está a sua prisão ou a sua liberdade. Uma pessoa que ela é livre emocionalmente, ela vai prosperar em qualquer coisa que ela faça. Então, se vocês colocarem um fator na do Terra de inteligência emocional, você vai ver que você vai vender mais. Cara, é muito louco. Mas quando a gente está bem emocionalmente, parece que a gente vira um imã de vendas. Parece que a gente vira um imã de pessoas. Cara, a galera manda mensagem, o caloteiro que estava me devendo manda mensagem fala que depositou na minha conta. Toda hora alguém fala, fulano, me demonstra seu produto. Agora, quando. A gente está mal emocionalmente, a gente vira um repelente. Ninguém manda mensagem, todo mundo que eu ofereço não compra. Cara, é louco. Por quê? Porque nós somos feitos de energia. Energia boa atrai coisas boas, energia ruim atrai coisas ruins. Então, isso é inteligência emocional. Quando a gente está bem emocionalmente, a gente se conecta com as melhores pessoas, a gente anda com as melhores pessoas. Quando a gente está mal emocionalmente, a gente atrai pessoas que também estão mal e a gente acaba virando bengala um dos outros. Então, desenvolva sua inteligência emocional constantemente. Antes de ontem, uma pessoa me perguntou. Eu faço live todos os dias, às 6 e 12 da manhã, no meu Instagram no meu YouTube. E uma pessoa me perguntou: Yuri, é, tu acredita que você tem 100% de inteligência emocional? Eu falei: não, não tem 100%. Eu considero 90% a minha inteligência emocional. E ela perguntou, mas por que você não tem 100%? eu falei, porque eu nunca vou estar pronto. Eu nunca vou estar pronto. Eu nunca vou ser 100% emocionalmente. Eu sempre vou ter os meus problemas. Eu sempre vou ter minhas dores. Eu sempre vou ter minhas dificuldades. Eu sempre vou ter as, min o, o, as minhas adversidades. E eu faço questão de mostrar para todo mundo que eu não sou super-homem. E eu nunca vou ser, e eu não quero ser. Eu sou um Yuri feito de carne e osso com emoções. Que estou em busca do meu crescimento todos os dias. Porque o dia que eu parar de crescer, eu estou fadado ao fracasso. Eu perco tudo que eu construí. Tudo. Eu perco minha carreira, eu perco minha empresa, eu perco meu estúdio, eu perco tudo. Então, tudo começa por você cuidar da sua inteligência emocional. Faz sentido, gente? Sim ou não? Show de bola. Fabi, vamos fazer o seguinte antes de acabar. Vamos fazer algum... abrir para perguntas alguém quer. Acho maravilhoso. Um... Acho maravilhoso. Gente, vamos lá, dez minutinhos. Fiquem à vontade para vocês tirarem aí do mudo para fazerem a pergunta aí para o Yuri. Yuri. Yuri, sensacional! Muito obrigada pelas explanações. Eu fiquei aqui só vendo um pouquinho das, da, dos comentários. Acho que está todo mundo aí amando. Pessoal, fiquem por favor, à vontade para fazer perguntas. Vamos lá, dez minutinhos. É Sobre tudo, gente, liderança, vendas, inteligência emocional, está liberado. Obrigado. Não acabou ainda não, tem recado final ainda. Pessoal, não é para ir embora, hein? Não é, ai, eu não tenho pergunta, eu vou embora. Só para saber se vocês querem fazer alguma pergunta. Eu estou rolando aqui para ver se tem alguma pergunta perdida aqui. Aproveitem, gente. Estou refletindo aqui. Top. Muitos pontos importantes. É. Às vezes a gente fica tão chacoalhado que não consegue nem perguntar. Eu, ia... oh, gente, eu vou ser bem sincero para vocês. Tá? Opa, Adete, que... diga oh. lá. Calma aí, Dedé, rapidinho. Eu peguei bem leve, tá? Porque eu não conheço vocês. Mas se um dia vocês vierem fazer alguma coisa comigo, vocês vão ver que eu não sou esse e não. É chicote, né? Porque eu, eu brinco com meus mentorados o seguinte: eu não estou comprometido com você. Eu tô comprometido com o seu resultado. Eu falo para ele: vocês podem sair daqui puto comigo. Você pode sair daqui revoltado comigo. Mas o meu propósito é ter o resultado. Deixa eu contar uma história aqui muito louca. É, que aconteceu comigo, né? Rapidinho, antes da Dede perguntar. Uma mentorada minha, ela estava fazendo uma. ela tava, A gente estava em aula e ela falou que iria fazer um curso de alta costura, artesanato. E aí eu virei para ela e falei assim: olha, eu vou te dar uma meta. Se amanhã você vender, é, o curso era 997, eu falei, ela estava sem vender nada. Eu falei para ela assim: amanhã, se você vender a metade disso, até o final do dia, eu te dou outra metade. Falei isso para ela. E eu dei algumas estratégias para ela de venda. Essa minha mentorada, ela tem trigêmeos. Ela conseguiu dar uma tacada, o marido dela conseguiu uma tacada de trigêmeos na raça. Não foi disseminação, foi na raça. E aí, no outro dia, chegou no final do dia, ela mandou uma mensagem com uma foto do dinheiro. E aí eu virei para ela e falei assim, dei parabéns e tal, e perguntei para ela, como que você conseguiu? Fala para mim. Aí ela virou e falou assim, cara, Deus usou o meu sogro e meu sogro veio aqui em casa e me deu o dinheiro. E eu virei para ela e falei, não valeu. Aí, ela, aí eu falei, não valeu, porque eu falei que você teria que vender. Você ganhou, você não vendeu. Não foi mérito seu, você ganhou do seu sogro. Aí ela virou e falou assim para mim, Yuri, mas eu tenho três gêmeos. E eu realmente entendo, porque imagina a loucura, a treta. São dois anos, são três crianças de dois anos e aí eu virei para ela e falei assim continua não valendo mas cara quando eu falei isso eu falei com o coração muito dolorido porque para mim era muito fácil dar o dinheiro para ela porque eu tenho condições mas eu não podia deixar ela comprar aquela desculpa porque uma das regras que eu dou para meus mentorados é eu cara eu não compro nem as minhas desculpas e eu não vou comprar de vocês então esquece que eu vou comprar como líder de vocês eu não vou comprar desculpa de ninguém porque quando eu compro a desculpa de alguém, Fabi, eu limito a pessoa a ser aquilo. Sabe? E aí ela foi me mandou uma mensagem. Aí no outro dia, aí ela falou, ela ficou meio bolada. Aí quando foi mais tarde, ela mandou uma mensagem para mim e falou assim, Yuri, me dá uma segunda chance? Falei, do você tem mais uma chance até amanhã. No outro dia, gente, no final do dia, ela chegou com o dinheiro, mostrou foto e tal. Eu falei, e aí? Aí ela, Yuri, eu dei um jeito. Deixei meu filho com a minha sogra. Eu falei, eu preciso vender Fui para a rua, fiz sessão, fiz acontecer e está aí o dinheiro. Eu consegui. Eu falei, qual é a sensação? Ela falou: a sensação que eu consigo. Eu falei, é isso mesmo, parabéns. Eu queria isso. Eu queria que você não comprasse a sua melhor desculpa. Porque todos nós, galera, todos nós temos as nossas melhores desculpas. Todo mundo que está assistindo aqui tem uma desculpa de estimação. E o filho dela era, um, era, era a objeção dela, quando deveria ser o motivo dela e eu virei para ele e falei: "Use teu filho como motivo, não como objeção". E cara, hoje a realidade dela é totalmente diferente. Mas por que, que não aconteceu? Porque eu não comprei desculpa, porque seria muito fácil eu comprar aquela desculpa, que é o que a maioria dos líderes fazem. Compram uma desculpa seu liderado. Eu não compro desculpa de ninguém. Você pode vir com é a história mais triste do mundo que eu não vou comprar. E é engraçado como meus mentorados me mandam mensagem, que eles falam assim para mim: "Não", eu falo: "E aí? Cadê a tarefa?". "Não, o que aconteceu isso não, Yuri, eu estou dando desculpa, vou lá fazer. Na mesma mensagem que eles dão desculpa, eles falam, não, estou dando desculpa, Yuri, eu vou lá fazer. Eu sei que é desculpa minha. Eu falei, então, o que, que você vai fazer contra isso? Ah, não, vou fazer. Então, vamos embora, vamos fazer acontecer. Tá? Então, assim, não compro desculpa de ninguém. Então, fui bem leve, porque eu não conheço vocês ainda. Mas um dia vocês vão conhecer o Yuri, que está focado em mudar a sua vida e não em te agradar. <laughs> um dia vocês vão conhecer. Fala, Adete. Então, tá. Oi, Yuri. Estou adorando. É, alguma ideia ou algum site de como você começar a desenvolver uma inteligência emocional? Qual seria, assim, o primeiro passo? Vou te responder essa pergunta daqui a pouco. Posso? Daqui a pouco. Tá? Perfeito? Já já eu respondo essa pergunta. <laughs> e o, eu posso perguntar? Uma... Pode. Pode. É, eu, tô, eu comecei agora no, na do Terra. não sei se a Miriam tá aí, foi ela que a gente começou por, por um, outro, um outro assunto, eu trabalho com o sono do bebê, uhum. e nisso eu tava procurando um, uma forma de ajudar mães a relaxarem seu, seus bebês, e foi uhum. quando eu encontrei o óleo de lavanda, encontrei a Miriam, e agora eu tô de para tá, tá aí eu encontrei eu caí de paraquedas nisso né e eu acho que vale para os dois e eu sinto muita dif... dificuldade de vender o meu serviço né que é o trabalhar com sono do bebê ajudar mães a melhorarem o sono do... do bebê e nesse nesse momento que eu tô agora eu tô sentindo essa dificuldade né eu achei mais fácil vender o óleo eu já falei para para Miriam, eu consegui vender para para várias pessoas, nem tenho objeção, porque é uma coisa que eu tô usando e todo mundo tá gostando e eu tô sendo o exemplo, e isso está sendo, por enquanto está sendo fácil, né? Tô, cons tô conseguindo. Vai continuar sendo muito fácil, não, não, não tenho metas. Eu falei pra Miriam que eu não tenho metas e tá e tá fluindo. E eu tô achando incrível isso. Já o meu outro ramo, que é o principal, que é o sono do bebê, eu tô tendo muita dificuldade em adquirir, em adquirir não em, em passar como que é que fala? Esqueci. Ai, Deus. <laughs> é... Autoridade. Um eu estou tendo dificuldade em me tornar autoridade nisso. E eu tenho relatos, tenho, tenho mães que eu consegui é, ajudar a fazer os bebês dormirem a noite inteira. E é um trabalho incrível. Só que eu senti muita dificuldade em serviço. Porque eu vi que alguém comentou ali sobre objeções. E as objeções são de. Tudo quanto é tipo, tudo quanto é tipo. E mesmo sem conhecer você, eu achei, já, já achei seu trabalho incrível. Depois você deixa seu arroba que eu vou, quero te seguir. Tá é, e as mães dão assim todos os tipos de, de desculpas, né? E aí eu falei: não, eu preciso trabalhar, melhorar isso, né? E aí eu me dediquei, me dediquei para. E eu fiquei. O que eu não conseguia, que já foi um ponto de melhora para mim é prender a mãe, atrair a atenção dessa mãe, prender ela. Eu vou te falar o porquê você carte... não. Eu vou te falar o porquê que você não conseguiu prender essa mãe. Sabe por que que você não conseguiu? Porque você não tem uma promessa clara. O que que a mãe ganha se é a criança dormir a noite toda? Eu vou ajudar o seu filho a dormir a noite toda, tá? Mas o que, que a mãe ganha com isso? E, e aí e você tá... tem que entrar. E aí você tem que entrar em, em, em três em três termos que a gente chama de DSS. As pessoas elas querem dinheiro, saúde e sexo. Que é o mercado DSS. Onde que ela ganha aí? Ganha na saúde ou ganha no dinheiro talvez, porque a mãe que vai conseguir dormir a noite toda, ela vai conseguir acordar no outro dia e ela vai produzir por causa do dinheiro. Então, Fran, você tem que criar uma promessa mais atraente os três também sexo também verdade <laughs> então ou seja, sono, criança dormir melhora sexo melhora dinheiro e melhora a saúde Sim. ou seja você tem que criar uma promessa de tal forma que a pessoa ela vai atrás sentir atraída por você porque quando você diz ah você vai é, é, você o seu filho vai dormir está muito vago isso não atrai ainda agora se você vir e fala assim Franciele, você já pensou quanto de dinheiro você já perdeu porque você ficou acordada a noite toda com seu filho? Você já Sim. pensou quantas noites de sexo você já perdeu com seu marido por, ou, porque você ficou a noite toda acordada com seu filho? Você já perdeu quanto que você envelheceu porque o seu filho não está dormindo? Ou seja, tá vendo como eu bato numa dor diferente? Uhum. Entende? Então, é muito vago falar que você vai dormir, tá? Mas porque a pessoa que ela tem a dor do filho não dormir porque às as as vezes a pessoa nem, tem três tipos de cliente: cliente que sabe que tem um problema, cliente e está procurando uma solução, o cliente que não sabe que tem um problema e não está procurando uma solução, e o cliente que sabe que tem um problema mas não está procurando solução. O ouro está no cliente que não sabe que tem um problema e não está procurando solução para o problema. E como você atende esse cliente, criando dor, falando sobre a dor, criando a consciência dele? Porque a pessoa que o filho não está dormindo a noite toda, Fran, ela. Ô, oh, Fran, Fran, já estou íntimo da Fran. A pessoa que não está dormindo a noite toda, ela não tem consciência que a noite acordada com o filho dela está fazendo ela perder dinheiro. Que está perdendo ela de dar o melhor para o filho dela. Ela não tem essa consciência. E é você que tem que falar sobre isso com ela. Porque é hum. aí que as pessoas vão despertar e vão sentir necessidade do seu produto. Faz sentido? Super. E desculpem. Eu ter, ter, ter mencionado isso, mas porque é, é o que eu falei para a Miriam, tá fluindo para mim, assim, de verdade. É, é, e esse ramo de vender, tudo isso que você falou era válido para mim. Eu fal, eu falo falava para todo mundo, ah, eu odeio vender, eu não sei vender. Eu era esse tipo de pessoa até hoje. E acho que eu entrei fazem faz dois meses, eu acho, sei lá, com um mês. Eu coloquei duas pessoas, uma entrou como consultora, a outra entrou Legal. como como membro prefer, preferencial. E aí já entrou um primo meu também. Tem mais duas ou três pessoas interessadas, então, para mim está fluindo, tá fluindo tão tão natural que eu não tenho dúvida em relação Eita, à tema em como conteúdos. vender. Ó, a melhor forma de vocês venderem, gente, a melhor forma de vocês venderem é sem vender. Então, às vezes a pessoa ela fica tão condicionada a querer mostrar o produto que ela perde a oportunidade de criar uma dor sem, sem o cliente perceber. Vou te dar um exemplo. Nossa, caramba, tem uma cliente que, putz, o filho dela não dormia, cara. E, e, e não dormir fazia ela perder dinheiro. E, cara, esse produto agora, que eu, eu adoro botar lavanda três gotinhas no meu travesseiro, porque isso aqui potencializa o meu sono. E ela começou a usar isso e potencializou o som do filho dela, e eu acho isso incrível. E sai vazado. Você fez os stories, está vendendo sem vender. Você já parou para pensar, cara? Não sei se você já parou para pensar, mas, cara, quanto que a gente perde dinheiro por causa de. Sem... porque não dormiu direito? Porque acordou a noite toda? Cara, isso aqui me bota para dormir igual uma pedra. Eu acordo no outro dia pronta para trilhar, para fazer sucesso. Ou seja, estou vendendo sem vender. Então, cria mais mecanismos de estratégia, sabe? Nossa, às vezes as pessoas ficam gastando tanto dinheiro com Sorine, com tanto dinheiro com coisa. Isso aqui, ó, esse produto aqui, eu não preciso nem de Sorine, ainda é natural. Entende? Isso é o quê? É vender sem vender. Então, crie estratégias para que vocês consigam gerar vendas sem parecer que vocês estão vendendo. É assim que a gente vende da melhor forma. Tá? Obrigada, Yuri. Tamo junto. A Tati falou: como evitar? A procrast... Não. Yuri, como sobre as objeções, o que fazer? Porque acaba mexendo com o emocional. Entenda uma coisa, gente. As vendas acontecem assim. Oi, Cris. Você quer comprar? Quero. Ah, tá. Então toma meu cartão. Passa aí. Não. O cliente ele vai te dar a objeção sempre. Sempre vai ter uma objeção. Só que toda objeção é uma mentira. Anotem? Toda objeção é uma mentira. E o teu cliente está falando para você o seguinte, eu ainda não entendi por que eu devo comprar esse óleo. Eu ainda não sei, ainda não tenho necessidade de comprar esse negócio. É isso que ele está falando para você no final das contas com a objeção dele. Então, qual é a melhor forma de você contornar a objeção? Primeira coisa, você tem que ter todas as suas objeções mapeadas. Então, quais são as objeções que vocês mais recebem dentro do negócio de vocês? Isso tem que estar tá mapeado num papel. E você já tem que detalhar qual é a resposta que você vai ter para aquela objeção. Então, eu tenho essa objeção e ela já está mapeada. Qual vai ser a resposta que eu vou dar quando o cliente me der essa objeção? E aí entra outra coisa importante. Quando eu estou contando, apresentando o meu produto, eu já sei quais são as objeções, Tati. O que, que eu faço? Eu coloco na minha apresentação todas as objeções. Então, por exemplo, se você vai oferecer uma oportunidade para alguém e a pessoa fala assim, nossa, não tem dinheiro para entrar, você, já tá, você já deve estar tá cansado de receber essa, né? Deve estar tá cansado de receber essa. Né? Uma boa resposta para esse outro foi, nossa, mais um motivo para você comprar, para você entrar. Porque esse negócio é justamente para você ganhar dinheiro. Então, se você está sem dinheiro, é por isso que você deve aceitar as oportunidades. Mas aí eu volto no meio da apresentação que eu estou apresentando e eu falo, muitas vezes você entrou nessa realidade, fala assim: olha, cara, é, essa empresa é tão incrível que ela dá oportunidade de a gente entrar com uma barreira de baixa, até mesmo pouco dinheiro. Eu, por exemplo, quando eu, quando eu entrei, eu não tinha dinheiro. Ou seja, na minha apresentação, eu já estou colocando todas as objeções que o meu cliente dá. Quando o meu cliente chega lá na frente e fala assim: ah, Fabi, mas eu não tenho dinheiro, você fala: ótimo, eu também não tinha dinheiro. Na sua objeção do seu cliente, você já bota aquela que não sabia vender. Nossa, quando eu entrei na empresa, eu não sabia vender, mas eu tive alguém que me ensinou. e também... Quando o teu cliente virar para você e falar assim, ah, mas eu não sei vender, você fala, perfeito, eu também não sabia. Mas você está disposto a aprender? Eu vou te ensinar, porque eu também aprendi. E aí você cerca a pessoa. Entende? Então, <coughs> mapeie quais são, quais são as objeções que você tem no seu negócio, e quando você estiver apresentando o seu, a oportunidade, você encaixa a solução dentro da, obje, dentro da apresentação. E quando o seu cliente der a objeção, você já sabe que vai dar, porque a resposta já está na ponta da língua, você já sabe o que falar. Aí ele vem com objeção, você contorna, ele vem com outra, você contorna, ele vem com outra, você contorna. E aí ele desiste, fala, beleza, vamos lá, vou levar. Porque toda objeção é uma mentira. E caras, não desanime com objeção. Se você está desanimando com objeção, vai fazer um treinamento de inteligência emocional, tá? Faz sentido, gente. E aí a Tatiana falou aqui: tenho muita dificuldade de cobrar pelo meu atendimento de aromaterapia. Crença de merecimento, Tatiana. Vai melhorar a sua inteligência emocional. Seu, seu negócio não é uma instituição de caridade, então cobre. Você merece. Como evitar a procrastinação, procrastinação de negócios? Eu tenho um livro, gente, chamado Poder da Necessidade. Quando a gente precisa, de verdade, não tem procrastinação. Sabe quando a gente procrastina? Quando a gente não tem uma necessidade tão forte quanto a minha procrastinação. Se você tiver uma necessidade forte, você não procrastina. Quer ver uma coisa, o oh, Tati? Se eu chegar para você, se imagina que uma pessoa chega agora, você deve ter um filho, não sei, você tem filho. Mas imagina que. Imagina vocês, três. Imagina você que um médico chega para o seu filho, isso não vai acontecer, Tati, Tati. Mas imagina você se um médico chega para o seu filho e fala: Tati, seguinte, é, o seu filho tem um problema e você vai ter que vender 10 mil reais por mês para comprar esse medicamento, que é um medicamento raro e você não tem o que fazer. Tati, ia ter procrastinação na sua vida? Não. Sabe por que não ia ter? Porque eu preciso. Quando uma pessoa precisa verdadeiramente, ela não procrastina, ela faz o que tem que ser feito. Sabe? E aí entra uma questão. Mas, Yuri, eu preciso. Não. Você talvez ache que precisa. Existem três zonas, gente. A zona da frustração, a zona da mediocridade e a zona da abundância. A zona da sobrevivência, na verdade frustração, sobrevivência e abundância. Você sabe qual é a zona mais perigosa, mariz É a zona da sobrevivência. Sabe por quê? Tá ruim, mas não tá. Tá ruim, mas não tá. Então eu continuo aqui fazendo mais ou menos na zona de conforto. Entende? Está ruim, mas não tá. Então a zona mais perigosa é essa. Então assim, quando a gente precisa, quando a areia está quente, quando o negócio está feio, a gente faz o que tem que ser feito. Faz sentido, Tati? agora se não está feio ainda não vai fazer aí se dá o luxo de procrastinar se sabotar e fazer várias outras coisas então quem faz quem precisa faz o que precisa ser feito quem não precisa não faz então Tati crie uma necessidade tão forte quanto a sua maior necessidade de procrastinar e quer uma dica quer uma dica entra no sistema da do faz um pedido que o louco que vai te deixar em crise e depois vai para a rua vender? Eu duvido, quando tu lembrar da fatura do cartão que está chegando, tu vai bater um desespero em você e rapidinho tu vai criar estratégias para sair dessa situação. Eu tenho uma cliente que ela fez isso. Ela, ela, Eu falei isso, ela teve uma promoção de base na MK, ela pegou, comprou 100 bases no sistema, me meteu lá numa parcela altíssima e falou: agora eu tenho que vender, porque senão eu estou ferrada. Ó, foi para a rua. Depois disso, ela é top em vendas. Sabe? Ela criou uma necessidade, ela não tinha opção, ela tinha que vender, porque se ela não vendesse, ferrou. E quer ver ainda botar mais frenético a parada? Faz no cartão de crédito o teu marido. Meu, ele vai te motivar todo dia. Todo dia ele vai falar assim: "Tati, cadê? Tá chegando a fatura". Vai ser o teu motivador. <laughs> tá bom? Então crie uma necessidade tão forte do que a sua maior vontade de procrastinar. Dica dica. Quais são as três zonas? zonas? Zona da frustração, zona da sobrevivência e zona da abundância. Tá? Frustração é quando eu estou muito na merda. Sobrevivência é quando eu estou sobrevivendo. E abundância é quando eu estou próspero. A zona da abundância é perigosa também, tá, gente? Porque o sucesso é perigosíssimo. O maior inimigo do sucesso é o sucesso. Porque quando chega no sucesso, a tendência é entrar na zona de conforto. Show. Yuri, meu querido, precisamos encerrar, apesar do papo estar maravilhoso. Vamos. Precisamos descansar. Eu sei que todo mundo vai ficar aqui. Agora abriu a, abriu a porteira aí das perguntas, agora o povo vai até amanhã se deixar. Muito obrigada pelo seu tempo. Quero que você dê só as nossas considerações finais encerrar, não. Precisamos descansar, gente. Vamos lá, gente. Foi, mas assim, Yuri. Cinco minutinhos aí para as considerações finais para todo mundo, por favor. Bora, gente, galera, quero fazer um convite para vocês, tá? Vou passar dois vídeos aqui rapidinho para vocês verem um pouquinho. Passar esse aqui primeiro. <tombu> <tombu> Uau. Gente, quero deixar um convite para vocês. No dia 23 de julho, eu farei a minha imersão chamada Transformação. O Transformação é uma imersão minha de inteligência emocional, que é um dia inteiro comigo. É uma imersão que já existe há quase sete anos. Ela já impactou, já impactou todo o Brasil. Né? Já, já tivemos 59 edições desse treinamento. É um treinamento 100% voltado, é o dia inteiro comigo. Vai acontecer agora, no dia 23 do sete. Vai acontecer online e presencial. Quem puder fazer, ou só puder fazer online, vai fazer online. Quem puder fazer presencial, vai fazer presencial no meu estúdio na Barra. Então, uma, uma imersão que já impactou 1.733 vidas por todo o Brasil. Eu tenho um monte de depoimento, mas muito depoimento dessa imersão. Que é uma imersão que eu tenho uma paixão enorme, porque ela pagou muito treinamento meu. Né? Mas muito treinamento, porque quando eu comecei, eu não tinha condições de fazer os cursos que eu fiz e eu criei o transformação na época que eu tinha uma necessidade. Então, ele vai acontecer agora, no dia 23, vai ficar gravado por uma semana. aí ah, eu não vou conseguir assistir presencial ou online. Yuri, nesse dia eu tenho um compromisso, eu não consigo fazer online. Beleza, ele vai ficar gravado por uma semana. A Daniela perguntou aqui, né? ela falou que vai estar em São Paulo, ela mandou aqui, mas ela vai ficar gravada aí por uma semana, caso você não consiga estar no dia. Então, eu aconselho que vocês estejam comigo, tá? Eu fiz uma, uma coisa diferenciada para vocês. O ingresso já tá barato, porque tá R$ reais, mas eu deixei por R$ reais para vocês. Então, uma imersão de um dia inteiro comigo. Um dia inteiro, de 9 horas da manhã até as 20 horas da noite, de inteligência emocional, onde você vai entender os seus medos, a procrastinação, a autossabotagem. Você vai se entender, que é a melhor parte de todas, entender como é que você funciona, entender as suas crenças. A gente vai aprofundar em crenças, a gente vai aprofundar em mentalidade. E você vai estar o dia inteiro comigo por R$ 97,00. Eu acho que vale R$ 97,00 a sua transformação, a sua mudança para um treinamento de um dia inteiro que já impactou 59 edições, 1.733 vidas por todo o Brasil. Tá? Então separei uma condição especial aí para vocês. Aí ah, eu não posso fazer presencial, não tem problema, faça online. Aí ah, eu não consigo fazer online, não tem problema, não consigo assistir gravado, não tem problema também, faça. Uma semana depois vai ficar disponível para você assistir. Tá gente, então é isso, R$ 97,00, então transformação, um treinamento validado, que já existe há quase sete anos. Tá? Eu vou colocar aí o link para vocês, eu vou mandar para a Fabi também, porém é só hoje, tá, gente? Amanhã já está R$ reais que é o preço normal. Se você ah. entrar na minha bio, na minha biografia do Instagram, você vai achar lá por R$ Tá, Esse valor de R$ 97,00 foi... Com desconto. Não faz ainda não, link na bio não, porque senão tu vai pagar R$197,00. Paga-se 97 tá? Pode parcelar, pode fazer o que quiser. E espero que eu veja todos vocês lá no Transformação Sim, quando você colocou o post ali, eu tirei a foto e já cliquei, já saiu 97 aqui para mim. Ah, tá, por causa do QR Code, né? Então, gente, espero vocês no transformação. Acho que vale R$97,00 pra gente juntos lá, impactar e dar um up aí nessa área da Fabi, da Amares, né? Da Amares também, né? Dá um up aí na área de vocês, na vida de vocês, no crescimento de vocês. E é isso. Para quem quiser me seguir, o meu Instagram é esse aqui, Yuri Barbosa Oficial Underline. Todos os dias eu faço live de segunda a sexta, às seis doze da manhã. Sempre estou postando coisas lá, tentando ajudar de alguma forma, gratuitamente, contribuir na vida de todos vocês e agregar. Tá? Então, Fabi, muito obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui. Para mim é uma diversão. Se você deixasse aqui, eu ia ficar facilmente até. Uma, duas horas da manhã, porque isso aqui, é, para mim, é, é uma diversão, é uma paixão. E eu espero que eu veja. A gente repete, a gente repete. <laughs> obrigada, Yuri. Obrigada, Yuri. Obrigada, Adete, aí, por, obrigada, por esse momento, viu? Thank you. Muito obrigada. Coloca beijo, o link lá, Fabi, por favor. Beijo, gente. Um beijo, boa, boa noite. Boa Vamos noite. fazer o fechamento? Vamos? É isso aí. Falta pouco. Beijo. beijo. Tchau, Legal. tchau. Boa noite para todos. A foto, Nem tiramos foto, né? Tiramos, tiramos, depois eu envio. Eu te envio. Beijo. Tá? Tem que avisar, Rabi. espero você no Transformação. Hein? Bora! Tchau, vamos lá transformar. Bora! Um beijo, obrigado. Tchau, tchau.